Aqui, tirando aqui, tirando aqui, tirando aqui. Você vai ver. Fazer tremer? Acho que precisa andar sobre o mesmo imóvel. Tá com frio. Você tá pra baixo, vai dar. Vai essa merda, vai. Estúpido. Eu só vou dizer isto. Grava essa merda, grava isso. Tem que ser, grava essa merda.